facto, quem vê com atenção este documentário e quem viu a entrevista à Ofra ali uma coisa gravíssima. Fala-se de um cobertor e do cobertor dela, dela da menina. E a questão é esta, o cobertor ficou para trás, está fotografado, se é este o cobertor, está fotografado, que é uma manta com que a menina usava, como aquelas crianças daquela idade dormem com essa manta, têm mais apego à manta do que ao próprio boneco. Isso ficou para trás. Ficou para trás como? Não foi? Ficou no apartamento, está fotografado. Agora, como é que se fala, ao fim de 2 anos, que o de um cobertor deve? Gravíssimo, pode-nos levar. That you would say, I hope that whoever has her gives her her blanket. I hope that whoever has her is keeping her warm. I hope that whoever has her. I mean, it's funny. It's, you know, I mean, as a mum, it's things like that you worry about as well. You know, is someone brushing her teeth? Is someone rubbing her tummy when she's not feeling well? You know, it's all those things that as a mother, you know, you do and you should be doing. And. You know.